Fala aí galera, aqui é o RV Soder trazendo pra vocês esse jogo Minecraft Time Life 4. Jogar o quê? Esse jogo aí é totalmente cracrict, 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 cricket, tá. Então, praticamente será minha primeira vez porque, tipo assim, eu realmente entrei pra testar o jogo, pra ver como é que era e já ganhei até o básico do básico de alguns amigos, inimigos, colegas. Vizinhos, longes e longes. Então, eu podia ir no multiplayer, só que eu vou no um jogador e para modo sobrevivência, pelo menos o que eu saiba. O nome do meu mundo é meu mundo além do mundo. Meu mundo além do mundo. Então tá bom. Eu comecei hoje, eu não sei jogar porra nenhum jogo, mas tá valendo. Então vamos jogar. Tá regando a fase, então. É, foi. Olha aqui, eu já até tô com umas coisinhas aqui. Vamos. Eu não sei como faz nada nessa merda aqui. Não sei como faz picaretas. Não sei como faz espadas. E não sei como nem faz. E não sei nem como faz arco e flecha, tias. Então vamos destruir essas coisas vagabundas aqui, certos. Vamos pegar um pouco de sei lá, isso aqui, ou areia, ou pedra, ou tudo é quadrado aqui, então não dá pra definir muito bem. Então, vamos ver, deve ser uma areia, porque já que tem águas aqui, será que eu posso quebrar uma água? Não posso quebrar água é inquebrável. Olha, nós acabamos de ver um porquitos, uma família de porquitos, Raimundo, de... Oi, travou legal, inacreditável. Tem Raimundo, vamos pôr... Ui, como é que eu morri? Vamos atacar o Raimundo. Será que eu vou matar ele? Raimundo, vem cá, Raimundo! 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 Vem cá, ainda bem que o Raimundo não pode atacar nós. Nossa, Raimundo, Raimundo tem uma habilidade muito forte. Ele é um pouquinho diferente dos outros. Tá travando? Como é que é? Eita, não, vem cá. Pouquinho, vem cá. Vem cá, pouquinho. Nossa, tá travando. Como é que é possível? Lá no multiplayer não tava travando. E eu que tô preso aqui, velho. Pronto. Que água aqui. Olha como que a água é forte. Olha a água. Vupt. Foi. Nem rola tempo. Já é inacreditável. Cadê o Raimundo? Raimundo, vem cá. Vem cá, Raimundo. Raimundo, eu preciso de carne, Raimundo. Tá vendo? Eu tô com uma barrinha mesmo de carne. Raimundo, eu vou te assassinar. Você vai ver. Nossa, Raimundo é rápido. Puta que pariu, velho. Ataca esse filho da puta. Por que que tá travando, Maquibá? Raimundo, eu vou me afogar, Raimundo! Eu vou me afogar, socorro! Ai! Ai, meu, ai! Vem cá, Raimundo! Gente, esse não será a busca de Raimundos! Raimundos, nossa, não consigo atacar o vagabundo! Raimundo, vem cá, Raimundo! Raimundo, por que você demora muito? Morreu! Morreu, Raimundos! Morreu! Então vamos lá! Chegou a barba escorrer aqui, dela! Por que que não vamos quebrar essas coisas inacreditavelmente inacreditáveis? Então eu não sei fazer lobstamento. Olha que bonito aquela lua. Será que era uma lua? Vamos olhar mais de perto. Corra-te. Olha que habilidade inacreditável. E dou um pulo. Dou outro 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 pulo. Dou mais outro. E dou mais um. E mais um pulito. É inacreditável. Eu consigo subir em cima das árvores. O que que tá acontecendo? O Raimundo está aqui. Ouvi um barulho. Eu pensei que era um Raimundo. O que é aquilo ali? Vocês viram? Viram um bagulho ali muito tenso, hein? Raimundos. Pera, eu quero subir bem no alto pra gente ver a lua brilhante. Gente, olha que lua. Eu posso acertar aquilo ali? As nuvens, eu alcançarei você. Eu ganhei uma carne. Eu acho que ele trai essa. Cadê a carne? Aqui, eu ganhei uma carne, tia. Fecha. Fecha T. Pera aí, eu vou comer uma carne. Não, aqui. Pronto, me alimentei. E eu não sei como faz absolutamente nada nisso aqui. Vamos tentar uma fusão de terra, de areia, de madeira e disso aqui que eu não sei o que é. Dá o quê? Aperta Enter. Aperta T. Eu não consigo fazer isso aqui. Alguém me ajuda. Olha. Tábuas de palpito, de sei lá o que aconteceu ali. Pera aí, deixa eu botar isso aqui, dá. Eu acho que deu um bagulhete ali, galera. Apertei Enter.
Eu não sei o que eu apertei. O que eu apertei aqui que foi que deu um bagulhete aqui bolado. Tem que apertar o quê? Enter? A setinha? Tem que apertar E? Não, não! Eu joguei o negócio fora, velho. Pera aí. Aperta E. Isso. Agora bota aqui e bota você aqui. Olha. Agora apareceu olha a fusão, placa de pressão. Não quero placa de pressão. Terra. Se eu pegar terra e tirar terra e botar um pouco de carne, dá o quê? Um pouco de terra. Vamos botar um pouco de terra de pressão. Opa, olha o que aconteceu. Um graveto. Eba. Ah. Pera aí. Epa, tá acontecendo uma doideira aqui, velho. Tá vendo? Independente da colocação que você coloca, dá um bagulho bolado, hein? Então vai ser você mesmo, irmão. Eu quero um graveto. Quero mais um graveto, tis. Se eu tirar isso aqui, botar isso aqui, botar isso aqui, dá uma pedra, tis. Olha, deu uma pedra, tis, mini picotita. Não. Deixa eu pegar um graveto e botar aqui. Pegar uma tábua de gravetos e botar um graveto de. Deixa eu pegar um. Uma areia, com botar o gráfico aqui, aí botar a madeira. A gente precisa de madeira, vamos procurar madeira. Eu botei madeira aqui. É, não adiantou nada. Também não adiantou nada. Opa, aconteceu um negócio ali. Não aconteceu nada. Pera aí, o que aconteceu ali? É, tábuas de. Não quero. Vamos procurar ferro, tios. Aperta aí. Vamos atacar com o nosso graveto super poderoso. A espada de Grayson. Olha, o Raimundos. Você tá ronzando pra mim, Raimundo? Seu filho da puta! Morte! O que que eu tô? O que que é isso? Ui, que. Nossa, quer me assassinar, né, zumbi vagabundo, tio? Então toma, eu vou te assassinar! Olha, uma vampira! Toma, você tá tentando me assassinar, estás? Por que que você não chega perto de mim? Você não consegue me agarrar? Yeah! Uou! Uou! Morreu, T! Olha, nós ganhamos carne de zumbi podre. Nossa, que coisa horrível! Nós não podemos comer essa carne, senão vai dar dor de barriga. E nós iremos cagar até amanhã. Mas vamos preparar. Opa! Vamos preparar um vasinho. O que é que tá acontecendo aqui? Oh, o que é que você é? É o Slenderman? Oi, socorro-me! Alguém tá tentando me matar-me! Ele tá tentando. Opa! Eu sei nadar, você não sabe, tio. Filho de uma vaca, ataca sua mãe. Não! Eu morri-me! Eu fui atingido por um esqueleto muito mal, mas eu vou voltar para pegar as minhas coisas, pelo menos que eu saiba é assim que funciona. É, e tem um problema, não sei onde que eu morri. O que que tá acontecendo aqui? Ah, você tá tentando me assassinar de qualquer jeito, né, seu bostas? Eu vou te assassinar, vou dar só na sua cara, vem cá. Vem cá, seu vagabundo. Nossa, tá difícil de matar esse esqueleto aqui maligno. Eu preciso de ajuda. Eu não sei jogar essa porra de jogo. O que eu tenho que fazer? Eu não sei fazer nenhuma. Olha, tem uma picareta ali, ó. Ah, não. É uma faca flecha. Que é aquilo ali, gente? Um monte de chupacabra. Vamos lá atacar as chupacabras. Olha, eu sei nadar. Perdi um monte de itens. Que absurdos. O que que foi? Eu posso atacar a vaquinha? Eu vou dar na chiteta da vaca. Vem cá, vaquinha. Vaquinha, vem cá, vaquinha. Vaquinha. Será que tem algum bicho vagabundo aqui? Tem um arco e flecha ali, tem outros vagabundos. Quanto tempo de vídeo já tá dando esse bagulho aí, hein, galera? Eu vou dar até um pauzinho pra ver quanto que tá dando de vídeo. Daqui a pouco eu volto, valeu. Tchau! Oh, que é aquilo aí, velho? Ok, vagabundo. O que, vagabundos? Que é isso, tio? Foi uma explosão inacreditável. É, boba, pega madeiras pra mim. Vou deixar mais uns 6 minutos. Aí dá uns 15 minutos, vagabundos, pra vocês verem a minha evolução ao decorrer do mundo. É, poderemos dizer que. Será. Não, o que que tá acontecendo aqui? Oi. Eu digo 1 milhão de reais. Foi inacreditável. Ah, vagabundo, estopichos. Eu acho que eu tenho certeza que eu vou mais morrer do que ganhar-te, mas tudo tranquilo, tchê. Eu sei nadar-te. Ui.
Flecha longa essa flecha, hein? Vai longe essa flecha. Travou-te, estilo vai e não volta. O que que tá acontecendo aqui? Por que que tá travando-te? Ah, voltou normal. Eu vou me afogar-me. Eu não tô conseguindo. Ah, eu tenho que pressionar, animal é burro. E eu estou clicando em Goron Devental. Travou-te, o que tá acontecendo? Olha, tem dois vagabundos atrás de mim. Se eu tivesse a metralhadora, nossa, eu vou morrer-me a qualquer momento. A luz está bonita como sempre. Eu tô cercado por bichos malignos. Caveira sabe nadar. Podem ter certeza. Então, galera, eu não sei o que eu vou fazer aqui. Preciso de help de vocês. No próximo vídeo eu vou trazer alguém que saiba para poder me dar ajudas, certo? Só que terá que ser multiplayer. Sei lá, gente. Tá cheio de bicho aqui. O que que eu faço aqui, velho? Eu vou ter que me sair me daqui, eu vou atacar. Que dali vermelho ali, velho? Oi, uma aranha, eu odeio aranha, porque sempre em jogo tem que ter aranha. O que que tá acontecendo aqui? Aranhas vagabundas, eu não vou morrer, não. Morrer-me. Se eu for eu falar, eu morrer-me. Espero que vocês acompanhem essa, digamos, essa série. Digamos, não é uma série, mas é uma série, entenderam? De eu aprendendo a evoluir no mundo do final. Vocês podem ver que minha mão não existe, eu sou um homem desmonionado. Eu não tenho mãos e eu consigo fazer isso com a mente. É muito profissional, eu sou um cara muito forte e realmente parece que eu vou ter que sair porque bugou essa macumba. Então, vou pegar aqui e saravar e voltar ao menu. Um jogador é. Ora, meu mundo além do mundo. Vamos lá. Será que vai voltar minha mão? Estou sem mão. Vou ter que reiniciar a minha madre, né? E travei aqui. Opa. Vou dar um soco no Raimundos. Toma, Raimundos. E daqui a pouco eu volto. Tá buenos? Tchau. Voltei, galera. E vamos tentar matar esses bichos, vagabundos. Vamos tentar sobreviver no mundo além do meu mundo, né? Vamos carregar a fazita. Será que eu vou estar com mão agora? Ah, eu estou com um bloco muito forte aqui. Vamos tentar cavar isso aqui. E eu não sei nada de combinação, não sei absolutamente nada, mas a gente vai aprender ao decorrer ou ajudas de vagabundos que eu conheço. Certo? Um cava aqui, cava aqui, cava aqui, cava aqui, cava aqui. Vai cavando. Sem morrer de preferência para não perder os itens que tanto, tanto difícil foi de ganhar. Raimundo, se eu fosse você sair daí, senão eu vou te dar um teco na violência. Raimundo é muito sortudo. Raimundo, dá uma olhada pra mim. Estilo Colgate. Caralho! Raimundo! Raimundo! Raimundo é muito atlético, né? Raimundo conhece a lei da marketing. Deixa eu tirar isso aqui. Isso aqui deve ser bom. Eu tô precisando de ferro ou algo pra me poder fazer uma picareta. Ou pedra. Quem que sabe onde tem pedra aí? Isso aqui é pedra. Ou areia. Vamos dar uma olhada no nosso super inventório do mal. Madeira, areia, terra. A gente precisa de muito itens. Eu não sei de diferenciar terra de madeira ou concreto, sei lá. Então vamos dar umas exploradas no mundo. E que ali só pode ser madeira. Não pode. É madeira. Opa, madeira aqui. Não é possível fazer uma picareta de madeira, ou é? Vamos dar socos fortes. Travadas violentas, mas tranquilas. Eu preciso de uma visão muito ampla pra poder subir aqui nessa merda. Não sei de nada nessa porra aqui. Mas tá tranquilos. Deixa eu ver aqui. Opa, Aonde encontraremos. Porra. Onde encontraremos coisas concretas? Principalmente. Opa, tô me afogando-te. Preciso de concreto. Concreto. Opa, vou cavar aqui. Vai que eu acho um mistério além do além. Vamos cavar, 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 cavar. Epa, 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 epa. Eu não consigo subir. Vou ter que subir isso aqui. Certo? Também não consigo subir. Agora vai. Eba! Será que eu consigo estuprar as plantas?
Não se ganha nada. Oba, ganhei uma plantita. Vamos pegar plantas para poder no futuro a gente fazer uma casa muito bonita e muito colorida. Mas eu não quero só amarelas, não. Eu quero vermelhinhas. Vamos procurar, né? Né? Opa, eu acho que eu achei o que eu queria. Oba, barulho estranho, eu senti. Ui, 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 com a cair-me. Cava um buraco aí. Nossa, tá difícil, vai demorar, hein, galera. Eu não ganhei nada, mas que merda é essa? Mas que merda, velho. Deve ser difícil bater tantas socas assim. Eu não tô ganhando nada, gente. Ui! Merda! Que merda! Quanto tempo? Já tá. Deixa eu dar uma olhada no tempo aqui. E eu sou tão burro que não botei pra continuar. Então eu vou deixar mais 3 minutos e acabar a gravação. Sim! Então vamos dar socos, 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 socos. Aqui. Agora vamos apertar ele. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma macumba. É, com isso aqui. Não, também não consegue nada. Aqui também não consegue nada. Aqui também não consegue nada. Isso aqui vira o quê? Tábuas de macumba. Vamos pegar muitas macumbas aqui. Isso aqui vira o quê? Vira. Isso aqui. Opa, vira um garfo. Se eu tentar combinar outra coisa aqui. Pera aí. Tentar fazer uma picareta, né? Ou não. Não consigo. De madeira. Será que eu consigo fazer de madeira? Uma picareta de madeira? Eu tô conseguindo, galera. Não tá vindo madeira aqui nessa porra. E o que eu faço? Se eu botar uma flor e combinar com. Oh, o que que é isso? Amarelo de dente de leão. Vou pegar um dente de leão. Mais um dente de leão. E mais um dente de leão. Um dente de leão. Dente de leão. Tá bom. Picareta sozinha não dá absolutamente nada. Areia, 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 tábua também não dá nada. Então vamos tirar isso aqui. E ver aí. O que que eu faço agora? Isso aqui é o quê? É pedra? Não. É madeira, né? Eu não sei o que é pedra. Isso aqui é pedra? Mesmo se for, não tá vindo pedra pra mim, povos, indivíduos. Eu não sei como fazer uma picareta. Alguém me ajuda a fazer picaretas? Deixa eu ver, tomara que não tenha nenhum bicho pra me assassinar aqui. Tá tendo essas travadas muito violentas. Bem que se tivesse um baú aqui, que eu já vi gente pegando aí baús. Isso aqui não deve ser coisa boa, não. Isso aqui deve de queimar, né? Então deixamos a larvinha quieta ali. Opa! Isso aqui é. Sei lá o que é isso aqui. E aí! Merda, tio. Vamos tentar quebrar essa macumba aqui. Eu não tô conseguindo. Olha, eu acho que a gente conseguiu uma pedrinha. Ou não. Morri-me. Olha, tem um negócio azul ali. Ó, pra conseguir. Vamos ver tentar fazer algo. Cascalho. Não, não vai. Não vai. Que merda, velho. Com madeira, ou com isso aqui, ou com sei lá que macumba de granada é essa. Eu tô vendo algum barulho violento. O que que tá acontecendo aqui? Vamos usar o nosso graveto. Depois a gente dá uma gravetada, né? Ui! Ai! Tá, você é um bosta que eu já te assinei já. Já te assinei esses dias aí. Você é um vagabundo. Você não vale nada com sua carne podre, fedida. Seu merda, tia. Morra, tia, a qualquer instante. Pula, pula, pula. Morreu, tia, né? Eu sei que você morreu. Eu acho que vai ser pior cavar com isso aqui do que na mão, né? Então vamos tentar no soco, no soco, no soco. Já deu 3 minutos. Então, galera, se vocês gostaram desse vídeo, falam um gostei. Se vocês não. O que que é isso aqui? Oh.
Nossa, que demora. Então, como tá batendo aí? Beleza, vocês gostaram do vídeo? Dê like, não gostaram? Explique o porquê pra mim poder melhorar o vídeo e etc. Se gostou, dê seu like, por favor. Opa, o que tá acontecendo aqui? Água violenta, vou te furar. Galera, eu sei que esse vídeo não foi o melhor do mundo pelo fato de eu não entender nada do jogo, né? Então no próximo vídeo vou tentar ir no multiplayer para ver se eu pego alguém que saiba para me dar um help, né? E me explicar as básicas da lei da criação, onde que eu consegui a chamadeira, para mim a chamadeira, essas coisas, tá bom? Então, água invadiu aqui. Eu não consigo empurrar, então. Valeu, galera, se inscreva no canal, aqui foi o Soldado Games, jogando Minecraft Piratex. Porque eu não sei como comprar o original. Porque senão eu comprava. Mas eu vou tentar ver, qualquer coisa eu compro original. É muito mais fácil e tá barato também. R$ 90 é baratinho. Eu acho que é 90, né? Então tá tranquilo, galera. Eu acho que dá pra comprar pela Steam. Vou tentar então. Vou tentar. Então valeu, galera. Abraço e fui! Infelizmente não posso fazer escuro, então eu vou fazer aguinha. Ou não. Eu vou cavar pro fundo. Vou cavar pro fundo. Aí vocês vão ver tudo escuro, né? A água é muito forte tentando dominar-me, só que eu não deixo, não deixo. Essa água não vai me ganhar, não vai. O que está acontecendo aqui? Né? Cava-te, cava-te. Vamos só cavar um buraco aqui, um de saída, porque para a gente não se afogar totalmente. Demora? Isso é. E vamos cavar aqui para não se afogarmos. Então, valeu, galera! Se inscreva no canal e...